Você nunca havia lutado no torneio. Nunca me pareceu um bom investimento. Defender a honra do seu reino não é suficiente. Round one, fight! Atraímos a ira de Kotal. Mas vocês foram os únicos mortos. Não preciso de lembrete. Round one, fight! Toda coleta de tributos é roubo. Eles pagaram por sua vida como filha do Khan. Para minha eterna vergonha, Collector. Round one, fight! Let's go.
farei por um preço.